Come chocolate. Cheira o sabonete. Come chocolate. Morde pedaço pequeno, tá mordendo o chocolate todo, vai. Morde. Finge que tá mordendo pequenininho, isso. Come chocolate de novo. Cheira o sabonete. Cheira o sabonete. Cheira o sabonete. Tá cheirando até Cheira- o chocolate. Cheira o sabonete. Cheira o sabonete. Come o sabonete. Se enrolou? Se enrolou? Você se enrolou. Come chocolate. Come chocolate. Come chocolate. Então come o sabonete. Ela cheirou. Eu falei, come o sabonete.